Olá, internautas, muito bom dia. Esse é o programa Momento Econômico na sua TV Geração Z, um patrocínio da ANEFAC, Associação Nacional dos Executivos de Finanças, Administração e Contabilidade. Hoje nós vamos falar um pouquinho sobre a nova lei que entrou em vigor agora no início do ano sobre a corrupção. E estamos aqui com a Maria Balbina Riso, ela é especialista no tema, com uma experiência muito grande no mercado financeiro. Se você quiser participar, embaixo na telinha, no Participe, faça sua pergunta ou comentário que nós responderemos. Antes, vamos então para a agenda econômica da semana. O índice Bovespa começa hoje, porque fechou na sexta-feira, com 46.244 pontos, com sinais de piora na economia brasileira. O dólar fechou na sexta-feira a 2,3480, está abrindo com essa marca e ainda com muita instabilidade. Na semana vão sair dados aqui no Brasil sobre a produção industrial e também do varejo. Sobre a produção industrial, o ritmo esperado é que ainda continue fraco. Sairá também o IPCA de fevereiro, com projeções ao redor de 0,65% para o mês de inflação. Com esse valor no acumulado, nós ficaríamos mais ou menos no nível que nós estamos hoje, da ordem de 5,65% inflação anual, bem acima da meta. Continuamos. Nos Estados Unidos, sairá a pesquisa de vendas no varejo de fevereiro. Há consenso também de que haverá continuidade no ritmo de reduções dos estímulos monetários lá nos Estados Unidos. Na Europa, sairão indicadores da produção industrial em várias economias lá do euro. Sairão também vários indicadores mensais esta semana da China. De qualquer forma, eles devem indicar, com relação à inflação, uma inflação controlada. Acabou de sair a pesquisa IPCA, perdão, é pesquisa Focus, e os dados são os seguintes: inflação 2014, a semana passada, a projeção no mercado era uma inflação de 6% para 2014. Agora nós estamos com uma projeção de 6,01%. Continua lá em cima. Com relação ao PIB de 2014, a projeção era de 1,70% de crescimento na semana passada. Agora nós estamos 1,68%. Selic fechamento 2014 diminuiu um pouquinho. Previsão no mercado semana passada, 11,13%, fechamento do ano, agora 11%. Balança comercial 2014, projeção no mercado semana passada, que nós teríamos um superávit da balança comercial de 7 bilhões de dólares, agora 6 bilhões 360 milhões de dólares. Sobre os investimentos estrangeiros, semana passada, projeção no mercado para esse ano de 2014, 58 bilhões e 800 milhões de dólares de entrada de investimentos estrangeiros, caiu um pouquinho para 58 bilhões de dólares. E o câmbio, final de 2014, a projeção era de 2,49 para o fechamento do ano, agora é 2,48. Câmbio 2015, a projeção mantém-se inalterada, fechando para o ano que vem, final do ano que vem. Projeção no mercado 2,55. Tem alguns quadros que eu pediria para a técnica colocar no ar, por favor? Isso. Esse quadro é a fonte é IBGE, IPEA e Banco Central e está falando no que atrapalha a nossa produtividade aqui no Brasil. Foi uma pesquisa feita com 475 empresas. Um dos indicadores que mais atrapalha então a produtividade é a baixa qualificação da mão de obra, a baixa escala de volume de produção, o mau desempenho dos fornecedores, prazo 48%, isso que a pesquisa indicou, e a infraestrutura de transporte inadequada, 44% dos respondentes estão comentando de que ela é inadequada. É interessante, mais embaixo nesse quadro, os custos de produção aumentaram na ordem de 72,4%, isso foi a pesquisa, e diminuíram para 9,9%, ficaram inalterados para 14,5% e não sabe dizer 3,2%. Então, uma parcela significativa, 72,4%, entende que os custos de produção estão aumentando
e é uma realidade. O outro quadro, isso, esse tem bastante informação, hein, pessoal? É, são os resultados da balança comercial janeiro e fevereiro. Aí à esquerda, em cima, é o resultado comercial. O em verde é exportação e em vermelho importação. Para janeiro de 2014, nós tivemos um saldo negativo entre exportação e importação de 4,058 bilhões. Para fevereiro, 2 bilhões 125 milhões de dólares. No acumulado, esse número está em 6 bilhões 180 milhões de dólares negativo, balança comercial janeiro e fevereiro. Nesse mesmo quadro, embaixo à esquerda, você tem as importações, as principais, né? Importações da China, 7 bilhões, exportações, 5 bilhões. Estados Unidos, importações, 5,8 bilhões, exportações, 4 bilhões e assim por diante, mostrando o nosso quadro que preocupa. Interessante que, falando deste quadro aí, a Petrobras está significando um déficit muito grande para janeiro e fevereiro. Então, as importações de petróleo responderam por um 38% do déficit de fevereiro de 2,1 bilhões de dólares na balança comercial. E no ano, janeiro e fevereiro, o déficit foi 6,1 bilhões, como a gente comentou, o maior já registrado no primeiro bimestre do ano. Muito bem, queridos internautas, o Chama Atenção de hoje, um assunto muito interessante. Olha, até eu me perdi nos papéis porque ele é muito interessante aqui. É sobre o problema da energia e é um pouquinho mais grave do que parece. As fontes dessa pesquisa é o JP Morgan, a Firjan, o CBI e a Sende Brasil. Com mais intervenções do governo, o setor de energia voltou a apresentar problema de oferta insuficiente e enfrenta novos custos. Segundo especialistas, a probabilidade de racionamento da energia em dezembro de 2013 era de 1,8%, praticamente não teria esse risco. Agora, final de fevereiro, esse número subiu para 18,5%. E se continuar esse nível muito baixo de chuva, nós vamos ter que fazer racionamento, sim, além de energia, de água também. O controle artificial de preços de energia para conter a inflação e ganhar a aprovação popular está saindo muito mais caro do que o governo imaginava. O governo queria reduzir a tarifa de energia em até 28%, isso o ano passado. Na média, 20%, na realidade, o preço para a indústria caiu 10%. Nos combustíveis, o governo queria impedir que os combustíveis aumentassem a inflação e, na realidade, os preços estão defasados para a Petrobras da ordem de 15% em relação aos preços internacionais. Resultado das políticas do governo é de 24,5 bilhões a estimativa para 2014 do aporte do governo para cobrir os gastos adicionais do setor. É de 20 bilhões de dólares o déficit da balança comercial em 2013, que aconteceu em razão da oferta de combustíveis sendo importados, porque a gente não está com a produção suficiente, para cobrir o rombo, como disse, da produção nacional. O que é pior, querido internauta, essa política desestabilizou a Petrobras, hoje muito endividada e perdendo valor no mercado. Também a Eletrobras e o sistema elétrico brasileiro foi afetado de maneira importante e os investimentos não estão acontecendo no nível que nós precisamos. Queridos internautas, hoje nós estamos então com a Maria Balbina Rizzo. Ela é da Crowe Brasil. Ela é coautora do livro Compliance 360 Graus, Riscos, Estratégias, Conflitos e Vaidades no Mundo Corporativo. Autora do livro Prevenção à Lavagem de Dinheiro nas Instituições do Mercado Financeiro e consultora em Compliance. Bom dia, Bina. Bom dia a todos. Nós estamos falando exatamente de um livro seu, vou até pegar aqui. Olha aqui, que acabamos de citar, não sei se dá para aparecer um pouquinho aí, é o livro da Bina. Você pode comentar um pouquinho sobre ele, Sim, Bina? Sim, claro. Esse livro foi lançado agora em início de 2012 e ele trata da prevenção à lavagem de dinheiro nas instituições, uma vez que existem no mercado muitas publicações
mas de ordem legal, jurídica, escritos por advogados, escritos por magistrados, juízes, e trazem os aspectos legais. E como a gente não tinha nada, nenhuma publicação desse tipo que pudesse orientar as pessoas que estão sujeitas à lei da lavagem de dinheiro, de como fazer, quais são as políticas de prevenção, então eu resolvi colocar nesse livro o que eu aprendi no mercado e também o que eu aprendi por estudar, e porque é um assunto que me interessa bastante. Tá indo bem. E a questão é que a lavagem de dinheiro, ela é bastante íntima da corrupção. Se, ao contrário do mundo onde o dinheiro lavado vem basicamente do narcotráfico, no Brasil, digamos que entre 60% e 70% do dinheiro lavado vem da corrupção. Então, são assuntos bastante afins e que estão aí agora com a nova lei da lavagem de dinheiro, saiu em 2012. A lei anticorrupção foi editada em agosto, entrou em agosto do ano passado, entrou em vigor agora em janeiro. Então, acho que são dois assuntos que podem até ser tratados quase que em conjunto. Uhum. Pina, sobre a lavagem de dinheiro, essa legislação já tem uns 2 anos, né? Como é que está? Está com dificuldade ainda? É nova? As coisas ainda são novas, realmente, porque essa lei trouxe muitas alterações, trouxe muitas mudanças, importantes. A primeira delas foi que, até então, a lei original, que era de 98, lei 9.613, ela dizia que era lavagem de dinheiro aquele recurso que vinha de um crime, mas ela determinava um rol de crimes, 8 crimes. Então, se o dinheiro vier desses 8 crimes, pode caracterizar a lavagem de dinheiro. Esse rol de crimes foi eliminado agora nas alterações da lei 2212. Qualquer infração penal que gere recursos ilícitos pode caracterizar a lavagem de dinheiro. Essa foi uma alteração. E a segunda alteração foi a ampliação do rol de pessoas sujeitas à lei. Entraram pessoas físicas, entraram muitas outras atividades e setores sujeitas à lei da lavagem de dinheiro. Então, é um problema sério, porque as empresas têm que se adaptar. As instituições financeiras já estão adaptadas, já têm grandes estruturas que trabalham com a prevenção, mas as menores empresas e as empresas físicas estão tendo um grande trabalho para se adaptar aos procedimentos da lei. A lei anticorrupção, a 12.846, ela entrou em vigor agora em 2013, né? Certo. Praticamente 1 ano e meio, 2, da lavagem de dinheiro que já estava vigorando. Entrou agora em janeiro. Isso. E exige do setor privado uma postura ética em relação ao seu relacionamento com o setor público, já que tem por objetivo coibir a corrupção no serviço público. Como você avalia, então, essa lei na forma como está e agora já em vigor? Certo. Eu acho que essa lei é um marco. É uma mudança de comportamento importante que está sendo provocada não porque nós estamos sendo educados a fazer isso, mas porque vamos mexer no bolso, pelas multas e pelas sanções que as empresas podem ter a respeito disso. Houve também alguma pressão dos órgãos internacionais, porque você sabe que o Brasil promulgou a Convenção da OCDE em 2000, que era a Convenção contra a Corrupção, e sendo signatário dessa convenção, então ele foi obrigado a editar uma lei anticorrupção. Depois de 10 anos da promulgação, então o poder público protocolou um projeto de lei que foi sancionado pela Presidência da República em agosto de 2013. Uhum. E a lei entrou em vigor agora em 29 de agosto de 2014, certo? Então, na verdade, é uma coisa que durante 10 anos houve uma grande pressão para que o Brasil fizesse isso. E, finalmente, a lei entrou em vigor. Eu acho que a lei tem os fundamentos corretos, tem muitas dúvidas. Pela falta de regulamentação, ainda existem dúvidas, ainda existem polêmicas, ainda existem discussões a respeito de como ela
será regulamentada. É, eu acredito que muitas empresas ainda têm dificuldade de saber como isso será feito, uhum. não é? E o que a lei traz de grande, de novo, é que as empresas agora serão penalizadas, serão responsabilizadas pelos atos dos seus funcionários. Até então, um funcionário que praticasse um ato de corrupção, só ele era penalizado, não a empresa dele. E a empresa podia dizer, olha, foi um ato isolado, eu não sabia de nada, ela ficava isenta. Hoje não, sabendo ou não sabendo, ela então vai ser penalizada uhum. com multas e sanções. Qualquer empresa, mesmo empresas estatais, estão sob essa lei? Sobre a lei. Então, se tiver um problema Petrobras, Eletrobras, empresas grandes, quem vai responder é o governo? Sim. Uhum. Interessante. Pina, você fez um comentário antes de iniciar o programa que eu achei interessante. Nos Estados Unidos, uma legislação anticorrupção já existe desde 1936? 76. Então, você está falando quase que 50 anos, está indo para 50 anos. É bastante antiga. E o que aconteceu é que nos Estados Unidos a lei foi promulgada, é o FCPA, né, que eles têm uhum. lá, foi promulgada foi em 1976. E eu acredito que também por uma série de escândalos que na época aconteceram lá, especialmente o Watergate de 74, né? Ok. Então isso acho que foi um grande motivador da edição dessa lei. E, Bina, o seguinte, você destacaria nessa lei anticorrupção alguns pontos? Alguns pontos chamam a atenção? Sim. Eu acho que o ponto principal é, claro, é a responsabilização da pessoa jurídica. Mas o que acontece é a quebra de um grande paradigma que a gente tinha. Porque a exceção dos delitos ambientais, nunca uma empresa era penalizada pelos atos dos seus funcionários. Agora sim. Agora, ainda que não tenha conhecimento, será penalizada. Então, esse paradigma, a quebra desse paradigma é bastante importante. Além disso, outro ponto é que as empresas deverão instituir controles e áreas de compliance que vão não só corrigir aí aspectos da corrupção, mas também de fraudes, de lavagem de dinheiro. Vai ter uma área de controle que possa penalizar os comportamentos delituosos uhum. dentro de uma empresa. Uhum. E a elaboração dessas políticas de prevenção e desses controles, dessas áreas de compliance, serão atenuantes para as multas que vêm da nova lei. Você mesmo comentou, Bina, que várias empresas, as empresas de porte, já têm um trabalho muito grande de compliance. Então, você acabou de comentar que isso, essa legislação acaba até corroborando com as empresas que já têm uma estrutura, né? Agora, me preocupa um pouco, e você já mencionou isso, mas eu queria que você reforçasse, as empresas médias e pequenas acho que ainda estão meio perdidas, ou eu estou enganado? Não, acho que você não está enganado, acho que estão bastante perdidas. As grandes não vão ter dificuldade, mas especialmente porque elas ainda não sabem como fazer. Algumas empresas já têm algumas áreas de controle, auditoria, ali elas fazem esse trabalho de monitoramento, mas elas vão ter um grande problema para agora se ajustar à lei anticorrupção, sim. Então, sem dúvida nenhuma, essa legislação, para aquelas empresas que já têm um compliance, etc., reforça tudo o que elas estavam fazendo E mais um pouco, né? Acho que tem que ser mais um pouco, né? Mais um pouco, porque de agora em diante elas vão precisar monitorar o relacionamento com funcionários públicos e todas as operações de licitações e qualquer operação que seja relacionada ao setor público também. Uhum. Isso é interessante. Os exemplos que a gente tem lá fora, você falou Estados Unidos, 1976, Inglaterra parece que é mais recente, 2011. Tá. Já tem alguma experiência que serve para o balizamento para nós? Eu acho que já tem experiência positiva, sim. A gente está sempre vendo em mídia empresas que foram multadas por isso ou por aquela razão. Mas os Estados Unidos, a nossa lei, ela é bastante parecida com a lei
do Reino Unido e dos Estados Unidos. Tem algumas distinções. Por exemplo, a lei americana, que é o FCPA, ela foi de 76, ela apenas penaliza o servidor público estrangeiro. É, apenas penaliza dessa maneira os atos para o servidor público estrangeiro. Ela tem uma coisa que nós não temos aqui, ela permite pagamentos de facilitação. Sabe aqueles pagamentos de ações rotineiras dos órgãos de governo, uhum, para adiantar uma certidão, fazer qualquer coisa? No FCPA é permitido isso. Puxa. É incrível, né? Parece incrível, mas existe. E as multas lá são para pessoa jurídica 2 milhões, para pessoa física 100 mil e a prisão isso da pessoa dólar, física... Isso em dólar. É, em dólar. E a prisão para pessoa física vai até 5 anos. No caso da UK Bribery, que é do Reino Unido, é uma lei bastante mais séria, é bastante mais severa. Então, ela pune, além da corrupção ao servidor público, também outras empresas que operam ou que estejam no Reino Unido. As sanções são mais severas, a multa é ilimitada e a prisão para pessoa física pode chegar a 10 anos. E no caso ilimitada, pode fechar o negócio? Pode. Aqui também, como, né? Nós também podemos, no caso, dependendo da gravidade. Só que na Inglaterra não tem pagamento de facilitação, assim como no Brasil não há pagamento de facilitação também. Ok. Bina, eu preciso pedir licença a você e aos queridos internautas, às internautas. Nós vamos a um rápido intervalo e já voltamos. Olá, eu sou Fernando Adas, estou com vocês toda quarta-feira, ao meio-dia, aqui na TV Geração Z, no programa Marketing do Ideal ao Real. No programa, nós discutimos ideias e conceitos aplicados ao dia-a-dia dos seus negócios. Vem assistir Marketing do Ideal ao Real, toda quarta-feira, ao meio-dia, TV Geração Z. Olá, eu sou Cindy Álvares e tenho novidades para você, trabalhador em telecom. Agora o programa do Sintetel está de cara nova. No ponto de encontro você fica sabendo das principais notícias do setor, confere dicas de saúde, cultura e lazer e ainda pode participar do programa e esclarecer as suas dúvidas. Isso e muito mais, você confere todas as quartas a partir das 10 da noite aqui na TV Geração Z. Espero você! Um pequeno gesto. Quinta-feira, às 13 horas.
Olá, internautas. Voltamos. Hoje nós estamos conversando com Maria Balbina Rizzo. Ela é da CROI, especialista em a legislação anticorrupção recém em funcionamento aqui no Brasil. Bina, por favor, como você acredita que ficará o treinamento dos funcionários que irão lidar com esse assunto nas empresas? Bem, treinamento é absolutamente obrigatório, é um instrumento de comunicação entre a alta direção da empresa e o corpo funcional. Agora, é ótimo treinamento, mas nesse treinamento precisa ficar claro o comprometimento da alta direção com todo esse processo de prevenção e de políticas de compliance para o qual esses funcionários serão treinados. É a máxima de o exemplo vem de cima. Se não houver comprometimento da direção, o funcionário vai ficar desestimulado e vai perder a confiança na empresa para a qual ele trabalha. Então, não é só escrever alguma coisa, dar um treinamento escrito. O funcionário precisa ver também a ação em movimento. A ação precisa validar todo o que o treinamento vai dar. E não tem outro jeito de fazer essa questão, de internalizar essa cultura, de disseminar essa cultura de prevenção e treinar e treinar o tempo todo. E deve ficar bastante claro nos treinamentos quais serão as consequências que os funcionários vão sofrer se houver alguma questão desse tipo, algum problema de corrupção, se eles tiverem comportamentos delituosos, eles têm que saber o que pode acontecer. Porque o funcionário, ele precisa também preservar a reputação da empresa e a dele também, pessoal. Isso não são coisas que a gente pode dividir. A reputação da empresa está a cuidado do corpo funcional da companhia. Evidentemente, com uma ordem que vem de cima, sempre. Uhum. Bina, você também comentou isso, mas eu queria reforçar. Tem muitas empresas que têm já o seu compliance, etc. Agora, aquelas que não têm, vão ter que implantar, em qualquer nível, qualquer tamanho de empresa, vão ter que ter um compliance, mínimo que seja, e isso, no caso da legislação brasileira, mitiga os riscos. É isso mesmo que você comentou, né? Foi isso mesmo que eu comentei. Agora, todas as empresas, pequenas, grandes, médias, elas, desde que elas tenham contato com órgãos públicos ou que façam negócios com órgãos públicos, necessariamente vão ter que ter essas áreas que fazem o controle e monitoramento das operações e controle e monitoramento, na verdade, de funcionários, porque também é uma coisa importante que a gente deve dizer aqui. Existe, por exemplo, na lavagem de dinheiro, existem algumas políticas que é conhecer seu cliente, conheça seu funcionário, conheça seu fornecedor. No caso, o conheça seu funcionário vai ser muito importante, porque as empresas deverão contratar pessoas idôneas e deverão estar sempre atentos àqueles funcionários, que isso também está nos normativos, ficar atentos aos funcionários, à mudança no padrão de vida, porque isso pode ser um sinal de suspeição, né? De que os criminosos estão sempre aliciando pessoas, né, dentro das instituições. Uhum. Agora, essa legislação está em processo de regulamentação. Certo. Né? Isso não causa alguma dúvida para aqueles que precisam implantar? Que você falou, está causando. Né? Causa muita dúvida, mas o que eu digo é que as que não fizeram nada ainda já estão atrasadas. Então, comecem, deem um mandato para uma pessoa, que seria um compliance officer, e deem autonomia. Essa pessoa deve estar ligada à alta administração, a um conselho de administração, para que ela tenha decisões isentas e imparciais. A partir disso, começar a redigir os códigos de ética e códigos de conduta, redigir manuais de compliance, redigir políticas institucionais que devem ser seguidas pelos funcionários. Então, esses são os primeiros passos. Depois, estabelecer canais de denúncia dentro das empresas, que isso é uma coisa bastante importante, montar toda a parte de controles e o que é mais importante de tudo isso são os treinamentos que devem internalizar a cultura ética e de prevenção de atos criminosos dentro da companhia. Bina, essa função também pode ser exercida
pela auditoria interna, por exemplo? Não, são funções bastante diferentes. Assim, são duas coisas muito importantes, o compliance e a auditoria interna, mas ainda existe, as pessoas ainda não sabem muito bem a diferença onde começa uma e onde começa a outra. A auditoria interna, ela faz um trabalho sistemático, sistemático, periódico e por amostragem. Então, ela atua depois da falha ter ocorrido. O compliance não. O compliance faz um trabalho rotineiro e contínuo e ele pode pegar a falha antes dela acontecer. Então, essa é a grande diferença entre as duas questões. E também a gente não pode esquecer que o próprio compliance é objeto da auditoria. Se bem que ele tem auditoria interna, auditoria externa e também tem a auditoria dos órgãos reguladores. Então, é bastante auditoria, né? Agora, essa legislação é federal e a abrangência é nacional. Mas se uma empresa tem operações hoje com empresas dos estados, a lei ainda cobre esse fato também? Sim, é até uma questão da competência, né? Tá tendo uma discussão a respeito da competência, quem vai instaurar os processos. É uma discussão que eu vejo que os advogados estão tendo, a pluralidade das competências. Então, as competências para instaurar processos nessa lei são do Poder Executivo, Judiciário ou Legislativo, qualquer um deles. Isso provavelmente vai ser esclarecido, porque ainda há uma grande confusão a respeito disso. A pluralidade traz diferença nos critérios de aplicação de multas. Então, é isso que a gente está esperando que... de alguma maneira ser esclarecido. Pina, tem algumas perguntas de internautas. Tá. Uma é da Ana Paula. Não pode ocorrer uma caça às bruxas com a implantação desta lei? Eu acho que não. Acho que não, porque existe aí o direito ao contraditório e à ampla defesa. Então, dá para a empresa dizer, se defender de alguma maneira. E tomara, na verdade, que haja uma caça aos corruptores e aos corruptos. Isso sim é o que deve acontecer, não às bruxas. Mas eu acho que existem defesas nesse sentido. Se a empresa colaborar, ela também pode ser beneficiada nas multas. Se a empresa tiver programas de compliance e controle, também poderá ser beneficiada e não ter multas tão agressivas quanto teria se não tivesse essas estruturas. Então, há alguns atenuantes para as companhias. Bina, uma outra pergunta do internauta é do Wagner. Para as empresas que fazem negócios no Brasil, as ações preventivas continuarão sendo o mote? Eu creio que sim. Sem dúvida. A prevenção, ela deve ser até uma... eu não vou prevenir porque eu tenho uma lei. Eu não vou prevenir porque uma política institucional pede isso. Eu vou prevenir porque eu tenho uma consciência coletiva do benefício dessa cultura. Então, sem dúvida, a prevenção. E outra, uma ação preventiva é sempre menos custosa do que uma ação corretiva. As multas, a perda de reputação podem trazer prejuízos incalculáveis e às vezes até prejuízos que não podem ser recuperados. Uma outra pergunta da internauta Shirley. Você já respondeu, mas acho que era bom reforçar. Tá. A auditoria acaba tendo uma grande responsabilidade ao prestar serviço às empresas nesse assunto? Eu acho que assim, talvez ela esteja se referindo à auditoria externa, né? Eu acredito que sim, porque as auditorias que prestam serviços na implantação de programas de anticorrupção e antilavagem de dinheiro, ela já tem muito know-how a respeito disso. Porque também, na verdade, a lei foi editada em agosto de 2013, entrou em vigor em janeiro de 2014, teve aí um lapso de tempo que deu para essas empresas se prepararem, se organizarem. Ademais, muitas empresas que operam no Brasil já estão sujeitas ao FCPA dos Estados Unidos. Então, ela já tem todo esse know-how a respeito de como se prevenir das questões da corrupção.
As empresas externas, as auditorias externas são muito importantes agora, os escritórios de advocacia, para orientação e implantação desses planos. Uma outra pergunta da internauta Juliana. Ela está pedindo dicas para as empresas que estão começando agora a se preocupar com a lei. Ai, Juliana, dicas? Olha, eu digo que não digo que são dicas, são obrigações. Você tem obrigações seríssimas a cumprir agora, porque as multas são muito pesadas. Então, tudo isso que eu já falei, que é a implantação do plano, que é estabelecimento de canal de denúncias, que é estruturar uma área de controle, tudo isso você tem que fazer já. É para ontem que você precisa fazer isso, entendeu? Uhum. Então, não é dica, não. Toma isso como obrigação. Bina, todos sabem, né, que a corrupção é ruim para um país, gera pobreza, aumenta a desigualdade social, reduz a confiança da população nos serviços públicos. Essa nova lei anticorrupção, ela é certamente importante no sentido de ir contra esse estado de corrupção que a gente tem no Brasil? Certo. É a base dela, é a grande questão, é o que a gente estava precisando. Os corruptos, a corrupção ativa e passiva já é penalizada no Código Penal, né? Uhum. Então, o que a gente precisava agora é, como se fala, pôr a mão no bolso da empresa para que ela sinta de uma maneira mais grave o que pode ocorrer com ela. Então, é importante sim, é muito importante. A gente não sabe o que vai acontecer, a lei entrou em vigência agora, não sabemos como ela vai ser regulamentada, mas, de qualquer maneira, é um grande passo, porque a corrupção, ela representa um grande entrave para o desenvolvimento econômico, porque, claro, é óbvio, desvia uma parcela importante de recursos que deveriam estar sendo usados para projetos sociais, e são usados de maneira privada pelos corruptos. E essa maneira privada não tem efeito multiplicador, né, dos uhum. recursos. E também traz o aprofundamento da pobreza para aquelas pessoas aquelas pessoas miseráveis mesmo que têm nos serviços públicos a sua maneira de sobreviver. Então, a lei era imprescindível. Resta aplicá-la, resta saber como aplicá-la e resta que ela seja cumprida. Que é o que nós vamos ver. É a experiência que está acontecendo agora, né? É. Provavelmente alguns ajustes vão acontecer ao longo do tempo, mas dúvida. Já é um bom passo. É um, né, excelente passo. Agora, Bina, é preciso repensar os mecanismos de compliance nas empresas e eu acho que tem que entender que apenas cumprir as normativas não vai ser suficiente para evitar penalizações, é isso mesmo? Não, você tem razão. A função de compliance, ela pode ser muito mais abrangente do que cumprir normas. Esse é um conceito muito pequeno da função de compliance hoje. A indústria bancária, ela já está plenamente ciente do que é uma função de compliance, mas não outras indústrias ainda não sabem, ainda não tem muito certo do que se trata. Então, a compliance, além de cumprir as regulamentações, ela também é ela faz uma consultoria para a alta direção a respeito de estratégias e a respeito de boas práticas do mercado. Ela de qualquer maneira, está sempre monitorando uhum. os negócios, se os negócios estão de acordo, porque às vezes você faz um negócio que é legal, mas ele não está dentro, que é legal, né, juridicamente, mas ele não está dentro das boas práticas que devem ser feitas. Então, para o advogado, tudo bem, dá para fazer, mas para o compliance officer, não, porque não está dentro daquilo que é esperado no mercado. E para isso, nós temos aqui também uma série de órgãos autorreguladores que nos dão todas essas diretrizes de trabalho, né? Agora, compliance, sim, é muito mais abrangente do que simplesmente cumprir normas. Agora, quais serão, você já falou um pouco, mas quais serão as sanções para aquelas empresas que descumprirem essa lei anticorrupção? Ah, eu acho que são pesadas. Por isso que é necessário que haja uma válvula de escape, ou seja,
uma estrutura de compliance, uma estrutura de controles para que as multas não sejam tão agressivas. Então, as multas, elas podem ser na área administrativa, a multa é de 0,1% a 20% do faturamento bruto do último exercício. Nossa. É, e se não tiver critério para... Se não der critério para fazer, né, para apurar, então as multas seriam de 6 mil a 60 milhões de reais. Depois, o que pode acontecer também é... vai haver uma publicação da sentença condenatória, que vai ser peça para a reputação. Depois, as de ordem civil, as multas de ordem civil pode ser o perdimento dos bens. Existe um cadastro já feito para onde essas empresas punidas terão o nome e a publicidade. Uhum. E as multas são bem... E outras coisas mais ainda. Chegar à dissolução da pessoa jurídica. Nossa. Nas questões cíveis. Uhum. Tem mais uma pergunta do internauta, o Pedro. Você já respondeu, mas eu gostaria reforçasse. Está ótimo. Esse processo vale para as pequenas, médias e grandes empresas? Sem dúvida. Vale para todas elas que tenham negócios com órgãos públicos. Uhum. Bina, estamos chegando no final do programa. Foi rápido. E então eu pediria para você fazer as suas considerações finais. Bem, eu estou otimista com relação à lei, eu sou de natureza otimista, embora haja uma grande, eu tenho uma grande indignação a respeito desses esquemas de corrupção que são instalados nos órgãos públicos, que a gente vê todos os dias, mas eu espero que a corrupção seja combatida realmente nas raízes, que eu considero as duas grandes raízes, que são a ganância e a impunidade. Uhum. Quem sabe a impunidade agora possa ser amenizada com essa lei, o que eu espero que aconteça, que seria bom para todos nós. Muito obrigado a Maria Balbina Riso, da Crowe. A ANEFAC agradece. Eu acho que ajudou muito ao internauta a entender um pouquinho mais sobre essa legislação. E temos que nos preocupar, sim, e implantar para quem não tem o compliance, o código de ética, e aí com certeza vamos melhorar e diminuir a corrupção, que ainda é muito alta no Brasil. A ANEFAC é uma associação de executivos e realiza vários eventos. Veja a programação no site da ANEFAC, www.anefac.com.br, e nós teremos também no dia 18 um evento, 18 agora de março, um evento sobre a lei do bem. Inscreva-se, entre no link eventos@anefac.com.br. Muito obrigado e não deixe de acompanhar a ANEFAC nas mídias sociais, Facebook, LinkedIn, Twitter, YouTube. Querido internauta, até a próxima semana.